Meu nome é Elvis, tenho 20 anos, moro em Garaçu do Tietê, tenho um Passat ano 75 no estilo hatch look. O que me levou a pegar esse estilo hatch aí foi acompanhando muita foto, vídeo na internet, sabe? Aí eu peguei e optei em fazer um estilo hatch nele, para dar uma diferenciada também nos encontros que faz essas coisas, que não é sempre que a gente vê um estilo hatch look montado, normalmente faz mais em Fusca, em air-cooled, eu preferi fazer no Passat. Hoje em dia eu tô andando com suspensão fixa, com a torre menos 14. Como ter suspensão em casa, assim, com a ajuda de amigos. A roda que eu uso é uma roda 13, original do carro mesmo. A coisa que eu fiz foi mudar a cor dela só. Comprei umas tampinhas diferentes na internet, que eu achei que ia ficar legal com o projeto. Comprei as faixinhas também de borracha, mandei montar no carro. E no momento o setup dele é esse daí. O interior foi feito não faz muito tempo. Eu peguei o carro bem destruído com o interior dele, tinha banco quebrado, essas coisas. Então uma das primeiras coisas que foi feita no carro foi o interior. Eu optei nessa cor um caramelo um pouco mais escuro, por questão de não sujar muito, porque é um carro que eu uso o dia a dia, não tem outro carro para usar. Optei fazer sem um encosto de cabeça, para manter o carro mais de época, sabe? O volante que atualmente estou usando é o volante que estava numa Maverick antes. Eu peguei o volante, dei uma reformada nele e mandei encapar, seguindo a costura do forro de porta. Eu queria agradecer o Felipe de ter dado essa oportunidade para poder estar filmando o carro. Tem um canal também no YouTube, sou videomaker, sobre quatro rodas. Agradecer aos amigos que estão sempre presentes comigo aí, ajudando no carro. Eu não vou citar nome de ninguém para não tá esquecendo, porque muita amizade no decorrer dos anos aí. Pedir para a galera curtir o vídeo aí, se inscrever no canal. Tamo junto, galera. Valeu mesmo.